Obrigado!
the back, come on. São demais. Porém, houve um incêndio no hotel sexta noite. Fiquei muito surpreso. Mas eu tomei caipirinha e eu estou me sentindo bem pra caramba. I've got drama. Ah, quero ver o carnaval do Rio. Quero ver o carnaval do Rio. Uma pergunta. O que o Flo acha mais importante? A resposta é show é vocês. Gosto quando nós tornamos neste momento para vocês curtirem, mas vamos cantar uma música nova. Vamos acabar com a barreira da língua com a música. Este é tema novo de Nerto. Esta música se chama Nijinosorra.